E aí, galera, beleza total? No vídeo de hoje vamos fazer uma modificação num compressor, tá? Vamos transformar um compressor que usava óleo num compressor isento de óleo. É isso mesmo que a gente vai fazer, galera. Eu vou mostrar para vocês, apresentar para vocês aqui. Quem é mais antigo do canal já conhece o compressor Pirarucóptero, certo? Esse cara aqui, ó. Esse aqui é o compressor Pirarucóptero. Muita gente falava assim: Leandro, pelo amor de Deus, que compressor é esse, cara? Olha a sua situação desse compressor, né? Tem um pouco de Durepox aqui. Ele tem dois pressostatos porque tinha um motor de ar-condicionado, um compressor de ar-condicionado ligado junto com ele. Tem esse filtro aqui. Olha só, cara, o compressor Pirarucóptero tem muito louco. Tem essa. A hélice do Pirarucóptero, né? Olha lá, ó. Olha que louco. Muito 10, né, cara? A história desse compressor é o seguinte, galera. Esse compressor, ele era de um tio meu e enferrujou. Então eu peguei esse compressor no lixo. O que eu fiz? Eu soldei o cilindro dele, o pulmão dele, né? Soldei aqui, ó. Aí. A solda minha aqui, ó. Solda com eletrodo mesmo, ó. Soldei e tampei o buraco que tinha aqui, tá? Tem até uns rolamentos, rodinha dele é rolamento, ó. Então, soldei o cilindro. Depois eu levei o motor para rebobinar. Na época eu paguei R$ 150 para rebobinar o motor. E esse compressor, na época, custava 450. Hoje um compressor desse vai estar custando na faixa de uns R$ 800, R$ 700 e poucos, tá? Esse compressor, ele é de 7 peças, se não me engano. 7 peças, um pouco mais de 5. E eu rebobinei, montei ele de novo, né? E como não tinha mais a capa que fazia a proteção dele, o direcionamento do ar, não tinha por que usar a mesma hélice, porque a hélice que tem aqui tem que funcionar junto com a capa. Então eu coloquei essa ventoinha de ar condicionado aqui em cima aqui, né, de refrigeração. Antes dessa ventoinha, ele ficava preso dentro de uma caixa que eu tinha desenvolvido para ele, aonde ficava duas ventoinhas gigantes em cima dele para refrigerar. Tá? E esse compressor esteve comigo em muitos projetos, muitas pinturas que a gente fez, muita coisa que eu fiz. Esse compressor esteve comigo e durou muito. Tá fazendo hora extra na terra, né? Mas ele não vai morrer. Ele não vai morrer ainda, tá? O que aconteceu aqui? Ele queimou. Ele queimou de vez, tá? Por que ele queimou de vez? Quando eu rebobinei o motor não ficou aquelas coisas, tá? Vivia sempre estourando o capacitor. E eu fiquei um dia, fiquei nervoso, coloquei um capacitor um pouco mais poderoso, né? E aí forçou mais o motor, mas o capacitor não estourou. Não tive coragem de jogar fora, cara. Não tive, mano, vamos inventar alguma coisa com esse compressor ainda, né? Então, o que vai acontecer com ele agora? Você sabe a história, jornada do compressor. O que vai acontecer com o compressor agora? É o seguinte. Eu ganhei uma unidade compressora isenta de óleo, tá? Para quem não assistiu, a gente fez um vídeo autópsia de uma unidade compressora isenta de óleo, que é essa unidade compressora aqui, ó. Tá? Essa é a camisa onde o pistãozinho trabalha, tá? Esse é o pistão. Olha que louco. E esse é o anel. E ela não usa óleo, ela trabalha, tem uma graxa que os caras passam aqui. Isso trabalha aí sem nada de óleo. A unidade compressora é essa aqui, ó. 5 peças, essa aqui acho que é 5 peças, tá? Olha só que louco, o motor embutido, dois pistãozinhos. E aí eu fiz esse vídeo desmontando a unidade compressora, vou deixar o link na descrição. E tem amigos nossos, né, que são fãs do canal e tudo, que gostaram demais do vídeo e falaram: Leandro, eu tenho uma unidade de compressora que boa, cara. Eu vou mandar para você. Eu ia consertar essa, né, para colocar nele. Os caras falaram: não, não conserta essa não. Eu vou mandar uma para você que tá bem mais zerada, bem mais top. E aí eu fiquei feliz pra caramba, né, cara? Falei: então vamos colocar no Pirarucóptero, né? Então é isso que a gente vai fazer. A gente vai colocar uma unidade compressora isenta de óleo
no piradocóptero. E a unidade compressora, meu, praticamente zerada, né, foi enviada pra gente pelo Marcelo Mendes, do canal Sala de Ferramentas. E as unidades compressoras, meu, tão perfeitas. Uma tá uma corrente alta, esquentando um pouco, a outra não, tá 100%. Então, eu vou colocar elas, adaptar elas no compressor piradocóptero. A gente vai mostrar ali passo a passo de tudo que a gente vai fazer. E eu vou precisar fazer isso o mais rápido possível para poder utilizar o compressor piradocóptero para tirar o assoalho da suíte do coito. Vocês assistiram nos vídeos passados que a gente está mexendo na suíte e vai ter que fazer agora a tubulação de esgoto. Então vai ter que arrancar o assoalho para a gente mexer nas tubulações. E eu preciso ligar a corte plasma lá em cima. O nosso compressorzão de 10 pés está aqui dentro, parafusado, instalado na oficina. E outro, um compressorzão de 10 pés, não tem como você ficar carregando ele lá pra cima de casa. É quase que inviável. Então eu preciso do compressor pequenininho. E é hoje que nós vamos arregaçar nele. Adaptação, galera, é essa, tá? Qual é a dificuldade aqui, né? É colocar, fazer uma base pro compressor, pra unidade compressora, na verdade, não é o mais difícil. A dificuldade minha aqui é o quê? É conectar esse tubinho nesse compressor. Então essa é a minha dificuldade. Por que eu falo que é uma dificuldade, galera? Porque esse tubinho é de alumínio, ele não pega solda. Eu não posso pôr mangueira aqui porque esquenta demais. Aqui seria como se fosse o escapamento do motor, né? O compressor, como se compara se a um motor de carro, e a saída de ar dele esquenta, cara, né? Como de um motor de moto de carro. Então você quer a descarga dele. Então a descarga ela aquece, então por isso que tem todo esse espaço aqui para o quê? Dissipar o calor, para o calor chegar aqui na válvula com menor intensidade. Então aqui eu acho que eu vou ter que trocar por um cano de cobre. Pensando aqui, o que eu vou fazer? Qual vai ser o primeiro passo? O primeiro passo vai ser fazer a base, cortar aqui e fazer uma base para parafusar a unidade compressora. É a primeira coisa que eu tenho que fazer, certo? Tá bom, então... Vamos desmontar, né? Simbora.
Galera, é o seguinte, ó. Eu vou ter que cortar um pedacinho desse perfil pra soldar no cilindro, ok? O cilindro é redondo. Então eu vou ter que soldar, dar uns pontos de solda nele e usar ele como base pra a unidade compressora, né? Então a unidade compressora aqui, ó, ela vai encaixada assim, ó. Tá vendo? Essa aqui, ó, já tá com os coxinhos, tá vendo os coxinhos? Então ela vai presa assim, tá? Então eu vou cortar, eu já risquei aqui, eu vou cortar duas pecinhas dessa pra ele tá soldando no cilindro, ok? Aí, galera. Essa é a basezinha que segurava o motor. Aqui eu vou marcar aonde vai ser os furos, né? Vou pegar uma canetinha. Bem no meio aqui do metalon. Nessa linha. Perfeito. Aqui foi de olho mesmo, ó. Bateu igual aqui, mais ou menos. Tá perfeito. Ah, eu tô fascinado com esses negócios da bateria. Vamos usar o martelete aqui pra fazer o furo. Que legal. Que divertido. E a rotação dele já é até que baixa. Então, dá pra rodar, dá pra furar com nele no máximo. Curti, hein? Curti muito, hein? Sensacional. Agora é só replicar aqui do outro lado. Ai, que louco! Descobri uma coisa, galera. Tem amortecedor aqui, ó. Olha, cara. Tem amortecedor no martelete aqui, ó. Muito louco, hein? Mais uma descoberta. Pronto. Pra soldar eles retinho lá, o que eu vou fazer? Vou fazer uma cava. Vou fazer uma cava aqui e uma cava aqui, porque o cilindro é redondo, né? Então, se eu tiver uma cava aqui, eu coloco, encaixo no cilindro mais fácil. Aí, com a cavinha, tem maior área de contato para solda, né? Tanto que isso aí não vai sair pulando daí. Agora a gente encaixa aqui a unidade compressora. Pra ver exatamente onde a gente vai soldar. Já era. Acho que dois pontinhos já segurava já. De cada lado. Não precisava nem ter feito cordão. Só alegria. Agora, galera, eu vou fazer um pegador aqui, alguma coisa. Aqui tinha uma curva. Alguma coisa que eu cortei, né? Vou fazer um enever aqui de novo. Vou fazer uma curva aqui, sei lá.
Eu vou ver se eu encontro um guidão de moto aí, algum tubinho desse mesmo tamanho aqui pra fazer um esquema. Mas já achei um ali, ó. Ali tem uma policorte que a gente precisa reformar também, ó. Tá vendo? Ganhei do Edson essa aí. Entendeu? Tem um tubinho aqui, ó. É esse aqui mesmo. Galera, olha só como que ficou. Ficou bonitinho, hein? Parece original, cara. Ficou muito louco. Sabia que um dia esse puxador ia se tornar original novamente. Aqui. Tá ótimo, dois pontinhos dentro. Um cordãozinho aqui do lado de fora. Nossa, não precisava nem disso, cara. Você é louco. Ficou muito bom. Agora é pintar isso, galera. Simbora pintar? Já joga um catalisador para secar bem rápido. Ser instantâneo. Olha só, galera, como é que ficou. Ficou legal, cara. Eu carreguei mesmo, viu? Eu carreguei, cara, porque como a gente não... O certo aqui, qual que é o certo? Tirar toda a tinta, aplicar um primer, depois lixar o primer, e aí pegar defeitinho, passar mais primer, lixar primer, aí aplicar tinta e não sei o quê. Eu arregacei na tinta aqui. A ponto de fazer até aquelas escalactites, ó. Tá vendo aqui, ó? Aí, ó. Escorreu um pouquinho aqui? Não tem problema. Carrega que o escorrido vai descer e vai pingar lá embaixo. Lá embaixo depois você corta com estilete, cara. Aí, ó. Ficou da hora. Então aqui tem camadas e camadas de tinta agora. Vai durar 1000 anos. Se furar o cilindro, se o cilindro apodrecer, só a tinta segura a pressão. Entendeu? De tanta tinta que tem. Pode, o cilindro pode acabar que a tinta segura o restante. Ó, escalactite aqui. Ó. Que beleza, hein, galera. Ó, que top. Pintura de primeira é outro nível, né, cara? É outro tchan. Muita gente não entende isso porque não é profissional, né? Se fosse profissional, entenderia. Ok? Simbora. Aqui, galera, eu vou já rosquear o pressostato, tá? Para não perder tempo, eu já montei aqui a válvula de segurança, tá? Ela vai... Aqui, uma, na verdade, é várias conexões, é derivações, né? Então, você conecta onde você achar melhor. Então, aqui a válvula de segurança. Aqui vai o manômetro, que a gente vai comprar um novo. E aqui a saída de ar do compressor. Eu coloquei esse snip aqui, ó, para o registro trabalhar tranquilo. Não ficar pegando em nada, né? Aquele giro aqui, girou, ó. Tá vendo? Ele girou, tem espaço para ele girar. Então eu vou rosquear ele aqui no compressor. Vamos ver se pega a pressão, senão tem que passar mais vezes a rosca. Ai. Eu vou deixar essa pontinha virada para dentro ou para lá, né? Essa pontinha aqui é onde a gente vai
rosquear o alívio do compressor. Tá bom? Aí é a purga. E o manômetro tem que ficar pra cá ou pra lá, né? Então, vamos levar aqui. Até onde a gente conseguir. Se ficou pesado aqui pra mim, ó. Não, acho que vai dar pra levar. Eu mexo no pressostato, posso, ó. Ficou pesado lá embaixo. Eu venho aqui e dou mais uma guinadinha aqui no pressostato, ó. Que ele vem mais, tá vendo? Não força muito não, senão você sabe, né? Aí. A unidade compressora a gente vai encaixar aqui. Aí. Vai ficar bonito, hein? Vai ficar bonito. Agora, galera, vamos parafusar. Vou usar aquelas porcas com a... com esse plastiquinho aqui, travante. Porca travante, que vibra bastante, né? Então vamos colocar essa porquinha aqui. Aqui salva a chavinha catracada, ó. Olha o espaço apertado aqui. Agilidade. Imagina ter que apertar isso tudo daí do jeito convencional. Tá lascado, 5 horas aqui. Agora que a gente parafusou a unidade compressora, vou tombar aqui o cilindro. Vamos parafusar esse Breguenites aqui, ó. Não para de sair gordura dessa bunda dele aqui. Galera, depois de rodar muito, muito nervoso no trânsito, eu consegui todas as peças, tá? Não encontra a loja que mexe com isso facilmente, tá? É complicado, galera, é complicado. Você encontrar esse tipo de coisa é complicado. Mas eu consegui encontrar uma loja com um vendedor atencioso a ponto de entender o que eu quero fazer, né, do que eu quero montar. Vamos colocar o compressor aqui em cima e montar ele agora definitivamente com esse cara para funcionar. Primeira coisa que a gente vai fazer é colocar a válvula, tá? A válvula, ó, ela tem essa saída aqui, né? Aqui vai no cilindro, aqui vai entrar o ar da unidade compressora e aqui é a saída dela pro pressostato. Aí eu consegui aqui, ó, rapaz, me vendeu essa pecinha que vai encaixar daqui e que trava essa mangueirinha bem bonitinha aqui com manilha, tá? Então olha só que bacana. Então vai ficar tudo bonitinho, galera. Agora vai dar certo. Vai dar certo. Então eu vou passar um teflon e vou encaixar essa primeira peça aqui. E aí a gente deixa alinhado assim, ó. Beleza? Já era, galera, ó, alinhadinho. Agora, a gente coloca esse cara aqui, né? Aqui já vem com a borrachinha, tá? Não precisa passar teflon, pelo menos eu acredito, né? Acredito eu. Então a gente coloca ele primeiro. Essa saída aqui é pra fazer a purga da linha, né? Como eu expliquei pra vocês nos outros vídeos que eu reformei os compressores, sai a tubulação aqui e enche o cilindro. Quando o cilindro termina de encher, o pressostato desliga, né? A unidade compressora. Fica a pressão aqui nessa linha. Então esse cara faz a purga da pressão pro compressor, quando ele entrar da próxima vez, ele entrar em vazio, sem pressão nenhuma aqui na tubulação. Tá? Então, aqui vai uma anilha, galera, ó. Manilha. E dentro desse tubinho vai esse together aqui, ó. Então, isso aqui, como é nylon,
né? Vai esse tubinho aqui dentro, ó, e a anilha vai aqui. Então, a hora que eu apertar, automaticamente essa anilha ela vai esmagar o nylon entre esse tubo e esse tubo aqui. Tá bom? Ó, como isso aqui vai encaixar daqui, ó, ó. Tá vendo aí, galera? Então você pode colocar aqui, empurrar a mangueira até o final e colocar esse cara. E aí você vem e aperta. Eu acredito que tá bom. Olha, já era. Aí esse nylon, ele vai vir aqui, ó. A gente deixa, não precisa deixar ele tão folgado não. Ele vai entrar aqui em cima, ó. Ó, galera, só esses binguelinhos aqui foi R$8, tá? Ó, anilha 1/4. Aí, ó. R$8. Eu paguei. Vamos encaixar, não pode errar, né? Então esse pedacinho de mangueira nós guarda que vai salvar, ó. Fazer alguma outra coisa. É, vai se encaixar aqui certinho. Aqui. Coloco o tubinho. É o mesmo procedimento, ó. E coloco esse together, ó. Ai. Sem gambiarra, hein? Coisa linda demais, né, cara? Coisa linda. A gambiarra muitas vezes é necessária, salva a gente, mas fazer um negocinho sem gambiarra é sensacional. Agora eu vou fazer a tubulação principal, que é o mais importante pra gente. A tubulação principal era de alumínio, certo? Vamos trocar por uma de cobre, ok? Essas peças aqui eu vou ter que usar, ó, que eu já tinha no compressor. Então eu vou cortar aqui. Cortar assim, ó, fechando. O certo é ter o flangeador, né? Que aí você corta certinho o tubo. Tirou a peça. Aí aqui, ó, eu já pedi pro rapaz flangear pra mim, porque eu não tenho flangeador. Então ele já flangeou. Então isso aqui não precisa nem passar vai dar rosca. Isso aqui é só coisar aqui, ó. Só colocar. Tá? Mas antes eu vou endireitar esse tubo para ele ficar certinho aqui na posição. Vou moldar ele na posição certinha aqui que eu quero. Agora, galera, que eu fiz as curvas, eu vou cortar uma sobrinha aqui, ó. Vamos ver se ela consegue girar aqui, né? Nessa posição, ó. Esse aqui é o problema. Será que ela gira? Eu acho que ela não gira aqui, ó. Tem que pôr pra baixo mesmo. Que zica, cara. Eu vou ter que mudar, galera. Eu vou ter que pôr pra fora aqui, tá vendo? Porque senão eu não vou conseguir rosquear o together. Deixa eu ver a altura que tá dando. Aí. É isso aí, cara. É o melhor que a gente conseguiu. O que eu consegui, né? Talvez vocês consigam fazer mais bonito do que eu fiz. Tá, encaixa aqui. E aí agora a anilha vai entrar aqui sob pressão. E tudo vai ficar sem vazar ar nenhum. Pelo menos é o que eu espero. Se eu fizesse uma dobra mais pra cá, automaticamente até ela já levantaria um pouco isso aqui. Mas já tá bom assim, né, cara?
Sei lá, cara. Vou fazer uma dobra aqui. Não sei. Eu acho que tá bom. Tá bom, porque se der vazamento aqui, eu posso subir mais o tubo e... sei lá, posso resolver. Tá ótimo desse jeito. Melhorar muito não estraga. Tá. Vamos fazer as interligações elétricas. Mas antes, vamos colocar o manômetro e o filtro de ar, que eu já comprei tudinho. O filtro vai aqui. Vai ficar chique, hein, cara? E eu comprei aqui, ó, um manômetro bonitinho. Olha aí que chique. É um importante. Perfeito. Tá. Aqui é a parte sempre que vai ficar apoiado pra parede, talvez, né? Aqui é a mangueira, onde a gente vai colocar alguma outra coisa. Então pra lá já tá certo. Beleza. Aqui, galera, qual que é a ideia? É prender esse capacitor aqui com o enforca-gato, né? Ou aqui, tá? Aí eu vou agora prender o capacitor no fio vermelho. Mas não me segue como padrão não, né, cara? Porque isso aqui pode mudar de fabricante para fabricante, né? E aí eu vou prender esse capacitor com enforca-gato, galera. Na lateral do motor mesmo. Pronto, capacitor. Vai ficar aqui. Agora, galera, eu tenho que emendar esses fios preto para que eles cheguem até o pressostato. Então, eu peguei um cabo aqui PP de 3 vias, que eu vou fazer a ligação do terra dos dois fios preto para chegar no pressostato ali. O motor vai ligado a um fio aqui. Vai ligado a um outro fio aqui. Esse aqui é os cabos da tomada, galera, tá? O cabo do compressor entra um aqui embaixo, o outro aqui, certo? Alimentação do compressor. A alimentação que vem da tomada vai em cima. Tem vários vídeos na internet, tem esquema de ligação no Google Imagens. Tem vários tipos de pressostato diferentes, então pesquise aí vocês se ficou alguma dúvida, tá? Tanto faz motor em cima, rede embaixo, tanto faz. O importante é estar ligado desse jeito, né? Para não explodir, ok? Vamos soltar aqui. Mas está descrito aqui no pressostato. Motor... rede, no caso aqui eu tô ligando tudo ao contrário aqui, o motor é lá em cima. Aqui eu vou ligar o cabo de terra. Pra ficar bem chique o nosso esquema, cara. Aí, ó, consegui até um olhal ali. Nas muambas. Pra colocar aqui o terra. Vamos ligar ele agora. Pra ver essa bagaça funcionando. E aí, o que vocês acham? Vai funcionar? Vamos ver. Um, dois, três e... olha, não faz barulho nenhum, cara! Aqui tá vazando ainda, né? Normal. Mas já tá ganhando pressão. Super silencioso. O mais silencioso que eu já vi. Mais silencioso que só o motor de ladeira. Ó a pressão subindo aqui, galera, ó. Tá vazando um pouco de ar. Nessa válvulazinha aqui, ó. Ah, mas tá muito tempo parada, né? Eu vou mexer nela aqui depois. Mas só tá vazando aqui. Vamos ver aqui, ó. Nada. Aqui.
tá, eu acho, hein? Não, não tá não. Eu vou passar uma espuma depois. Não tá não. Olha que lindo, cara. Muito show, hein? Isso aqui tá regulado pra 120 PSI, se eu não me engano. Vamos deixar ele chegar nessa pressão. Ó. Tem uma hélice aqui, né? E tem uma outra hélice aqui, ó. Olha que bacana, geladinho. Cabeça geladinha. Muito legal, cara. Muito legal. Aqui tá fechado. A bunda dele tá fechada. A pressão tá subindo. 110, 120. Já passou 120. Ele estacionou, ó. É a pressão máxima que ele atinge, ó. Tá subindo mais lentamente. Desligou. Eu ia regular lá, mas ele desligou. Então você viu que aqui ele ficou mais lento pra subir? Caiu. Ele vai subir mais, até 150, acredito. Mas vai forçar muito. Eu acho que dá pra trabalhar dentro de 100, 110. Tranquilo, tá? Sem forçar muito. Eu quero o negócio vitalício, né, cara? Aí, ó. Perfeito, meu. Perfeito, ó. Nossa, tinha sujeira dentro disso aqui. Eita, bexiga. Vamos ver se ele liga? Tá ligando com 60, né? 60, 70. 70, tá ligando com 70. Tá bom. Agora eu vou dar um ajuste fino aqui. Vamos lá que vocês vão ver como é que ajusta. É rapidinho, cara. Você solta o parafuso, ele vai colocar menos pressão dentro do cilindro. Tá? Só que, ó. Vou soltar o parafuso. Soltei o parafuso até o ponto que eu quis que ele desligasse. Eu ligo de novo. Você viu que a válvula tá funcionando. Ela expurgou o ar da linha. Toda vez que ele desliga, psh, expurga o ar. Vamos lá. Agora ele tá ligando com 50. Perfect, cara. Parou de vazar aqui. Era falta de uso mesmo. Assim que o ar expurgou a primeira vez, ficou zero bala. Cara, meu, ficou, mas ficou lindo demais, cara. Ficou muito bonito, meu. Nossa, mãe do céu. Galera, ficou bom demais. Ficou lindo demais. Mas dá pra melhorar. Eu tenho um controlador de pressão novo. Eu vou usar. Eu comprei pra usar nesse cara aqui, ó. Ali tá o de lubrificação e tem um controlador de pressão com filtro. E zeradinho aqui, ó. Vamos tentar instalar nele lá, né, pra ficar chique. Pra colocar, galera, o controlador de pressão, tem a setinha dele aqui, ó, né? Então você tem que seguir a setinha. O ar entra aqui e sai aqui, tá? Então eu vou colocar ele assim, ó. Eu vou pôr o manômetro primeiro, que ele consegue girar com o manômetro aqui, ó. Consegue, ó, ele consegue girar, ó, pra gente rosquear. Perfeito, ó. Agora, vou passar um vai dar rosca aqui. Não vai nem precisar prender. Aê, coisa linda. Agora, pessoal, é o momento do teste. Vamos simular uma pintura? Simbora, ó. Compressorzinho regulado para 40 PSI, tá? Vamos colocar água aqui dentro, encher o caneco aqui. Vamos ver se dá para acabar com um caneco desse aqui com um compressor carregado. Vamos lá. Um caneco desse dá para pintar quase que uma moto, cara. Vamos lá. Aí, ó.
40 PSI. Vamos ver. Ó. Olha. Pistola de pintura. Não é aquelas pequenininhas, não. É a pistola de pintura aquelas. Tá rodona mesmo, ó. Não ligou ainda, hein? Metade do caneco. Cara, que bacana, meu. A pressão que tá ali tá chegando em 50 agora. Ligou. Aqui ainda tem 40 PSI aqui, ó. O regulador de pressão serve para isso. O compressor dentro do cilindro vai ter 50, vai ter 60, 100, 150. O controlador de pressão vai manter os 30 que eu regulei, os 40 que eu regulei, tá bom? E o controlador de pressão é legal que tenha filtro. Por quê? Para reter a umidade do ar. Mesmo que o compressor seja isento de óleo, o ar tem umidade, então a água vai ter, tá? Então você tem que colocar um regulador com filtro, igual a esse que eu coloquei. Vai acabar o caneco todo, ó. Acabou a tinta e a pressão lá continuou em 40 PSI. Muito bom, hein? Muito legal, ó. Engate rápido, cara, ó. É tudo de bom, cara. Olha. Agora vamos esperar o compressor carregar 100% e vamos testar a corte plasma. Vamos lá, liguei a corte plasma. A intenção é cortar uns pedacinhos de ferro, ó. Eu já fiz um teste para ver se a máquina ia ligar, ligou. Então a intenção é cortar uns pedacinhos de ferro. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Quantos ferrinhos a gente consegue cortar, tá? Vou tirar esses daqui. Daqui, que foi o meu teste inicial. Vamos lá. Um, dois, três e... Eu vou virar o rosto aqui para não... Vou fechar o olho para não vir nada no meu olho. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Ótimo. A pressão ali caiu um pouco, tá com 50 PSI. Trabalhar com a pressão abaixo que isso na corte plasma não é legal, tá? Mas assim, ó, o compressor ligou agora, ó, ligou. A tocha parou de sair o ar, resfriou. Cara, olha só, é o suficiente para eu conseguir arrancar o assoalho do container. Que é o que a gente precisa fazer, arrancar o assoalho do contêiner, cortar alguns parafusos que segura a madeira. Os parafusos eles não saem, não adianta furar com broca, não adianta bater, não adianta nada. É um parafuso que está grudado lá e só vai sair no fogo, né? Ou no maçarico ou na corte plasma. Então o compressorzinho vai servir para a gente tirar os parafusos. Minha opinião, galera, sobre esse compressor. É o mais silencioso que eu já vi. Mais silencioso que esse aqui, só com motor de geladeira. Aí, já encheu. Deixa eu desligar a corda. É o mais silencioso que eu já vi. É, carrega muito rápido. Impressionante a velocidade que ele carregou. E... é muito bacana, cara. Muito bacana. A durabilidade desse tipo de compressor não chega nem perto da do óleo, tá? Um compressor que trabalha com óleo, ele dura muito mais tempo, tá bom? Esse compressor aqui vai requer manutenção num prazo menor, tá? Mas só... Meu, eu não conseguiria estar conversando com vocês com esse compressor ligado. O original, né, o pirarucóptero, fazia um barulho do caramba, cara. Então,
questão do silêncio e da velocidade que ele carregou o cilindro, sensacional. Essa unidade de compressor é uma unidade de compressor de 5 pés, tá? Eu achava que era de 10, mas é de 5. Esse compressor original era 7 ponto alguma coisa, pés, tá? Então ficou sensacional, valeu a pena cada centavo que eu gastei para deixar o pedalocóptero 100%, né? Ficou sensacional. Primeiro compressor que eu tive, né? E ainda tá funcionando, ainda tá comigo, né? Graças à força dos nossos amigos, do Marcelo Mendes, que mandou pra gente essa unidade de compressor aqui. E eu vou falar pra vocês, o coração do pedalocóptero ainda bate no compressor de um amigo nosso, membro do canal, tá no nosso grupo de Telegram, é o Israel. O Israel tem um compressor que travou por falta de óleo e ele mostrou lá no grupo como a situação que estava com o compressor dele. E eu falei que eu tinha peças para o compressor dele que estavam em boas condições, que era do pedalocóptero, só que tinha queimado o motor. Então eu enviei para ele as peças, olha só. Então galera, vou mandar para o Israel o cilindro, pistão com biela e anéis, né, para ele casar certinho aqui, e o cabeçote com as válvulas. O Israel já recebeu as peças, já instalou no compressor dele e falou que tá funcionando, que é uma beleza. Então, o coração do pedalocóptero ainda bate no compressor do Israel. Fizemos um transplante louco aí, tá? No compressor dele. Se você quiser ser membro do canal, participar do nosso grupo do Telegram, clica aqui embaixo no Seja Membro. Se você curtiu o vídeo, essa reforma aqui, achou bacana? Dá um joinha aí pra gente, né? Pra dar uma força aí pro canal. Compartilha esse vídeo com um amigo que tem um compressor parado, né, num canto lá e tá pensando em jogar fora. Dá pra dar uma revitalizada no compressor. Galera, compensa fazer um compressor do zero? Não, não compensa fazer um compressor do zero, tá? Compensa reformar um compressor? Em algumas circunstâncias, compensa. Em outras, não. Fizemos reformas aqui de compressor maior e compressor pequenininho, que foi esse aqui, tá bom? Então vocês analisem e assistam os vídeos que eu vou deixar aqui na descrição, tá bom? É, um compressor isento de óleo está custando na faixa de quase mil e poucos reais, tá? É, aqui, como eu ganhei a unidade compressora e já tinha algumas peças, eu consegui fazer tudo por 300 conto, né? Mas essa que é a bagaça, você guardar bastante tranqueira, né? Tem os, no final das contas tem um lado bom de guardar tranqueira, né? Que aí você sempre tem as peças ali, que nem isso aqui eu já tinha, muita coisa. Eu já tinha outras coisas que eu tive que comprar. E deu certo, ficou 100%, tá bom? Ficou muito legal. Galera, vocês são zica demais. Meu, sensacional. Curte, compartilha, se inscreva no canal, cara. E até o próximo vídeo. Falou, galera. É nóis.